Nossa, quase que eu Dominou. esqueci de confirmar aqui. Dominou 10 campos de batalha com um companheiro. Dinheiro. Companheiro. Vamos pro próximo. Próximo acho que vai ser mais difícil ainda, hein? Tem a batalha do maluco doido aí. O trio valoroso. Esse aí 60. deixa por último. É o último? Aí, pronto. Mas Eu acho que deveria ter deixado até pra o final do jogo. Ah, não, mas em dois acho que vai ser de boa. é que só tem esse mesmo. Depois é uma batalha do jogo, a fase mesmo. Deixa eu tentar, então. Trio valoroso. Esse aí foi uma das últimas fases que eu. A gente mata eles. Nós mata eles. Mas mata ele, é direto ele, será? É, tu já chega no. Não, peraí. Cara, tá stream. A gente não matou um jacaré ainda. Eu acho que não é aí, não. Eu acho que não era esse, não. E o valoroso. Eu acho que não vai ser, não. Porque eu Será? lembro que antes de encontrar esse trio valoroso, eu fiz uma missão lá que. Um jacaré que saiu do meio de um lago, a gente passou por essa parada aí. Mas a gente passou dentro de uma caverna, lembra? Um jacaré que aparece do nada, não. Não, mas é fora, é externo. Parecido a esse lugar que a gente tava agora. Aí tu chega num lago, cagaço do caramba. Um boss jacaré. Deixa eu ver. É, não é não. Mais duas bandeiras. Vamos ver se consigo subir de nível. O que eu preciso pra subir de nível? 28 mil, é, dá de boa. Aí eu vou subir de nível, né? Ninguém merece. Boa. Nossa, mais um. Virou rinha de corpo espinho aqui, cara. A bandeirinha aqui, peraí. Ver se não tem mais coisa pra cá. É, o boss é pro outro lado, então vamos pro outro lado pra ver se acha. Ah, não, mas acho que vai ser aqui. Não, então é pro outro lado. Lá tinha alguma coisa? Não, parecia que não, Bruno, eu não achei. Não tem a vista que tem. Ah, tem uma porta que tá cruzada. É, que é a porta da missão da fase, né? Aí, então é lá mesmo. Faltou só mais uma bandeira e já era. Ah, tá lá a bandeira lá em cima. Ixi, é o boss, né? Outra.
Ih, tem um tigrão. Peraí, peraí, onde? Não, mano, deixa ele, deixa ele. Vem cá, ele tá vindo. Mas ainda vem, já nem tem mexi. Nossa. E ele leva. Não vê nada. Tô vendo nada. Você voltou, você voltou. Ajuda nós, irmão. Vem, tigrão, vem. Vou desmontar mais um. Tigrão é foda. Esse bicho. Eu acho que se a gente for aqui pra esquerda. É, só dá pra ir pra esquerda. É, ainda só tem o boss agora, não tem mais nada aqui. Ah, não. Vai dar pra ir ali, mas não tem destino. É só o bosses. Ligou bosses. Que não deu. Ih, apareceu um em cada lado. Esse aqui já morreu. Morreu os dois. Outro? Tá porra. My blade is always at your service. Tem arrego, não. Era esse bicho aqui o final? Ah, mas tem que falar com o... Se tu falar, acaba. Se quiser lutear antes. Não, mas sumiu o bagulho ali. Não tem mais nada aqui. Só... É esse bicho aí só? É? Eu não entendi o trio glorioso. Como é que é? Trio o... valoroso. Eu acho que é após esse cara aqui, ó. Eu acho que é ele. And all thanks to your courage. I do not expect I will be able to remain in this region for long. Nonetheless, I hope we meet again. I shall not forget you. Protecting the weak and reprimanding those who abuse their power. That is justice in its purest form. I shall remember what you have done here, always. Aí no Lubu agora? Eu acho que eu vou ter que... Como é que se diz? Acho que eu vou ter que sair do lobby porque eu preciso dar uma zupada aí. Beleza, beleza. Já volto. Ah, não, acho que eu consigo fazer aqui. Ah, mudar equipamento, dá pra fazer aqui. Na verdade eu tô querendo vender as coisas, não é aqui. Tem que ir lá no vilarejo. Então, já volto aí. Lá no vila, Erejo. Não abusa. O cara tá abusado.